sua edição de quinta-feira do Balanço Geral retoma agora para falar do aniversário de Joinville, que está chegando, e nesse ano a NDTV Record tem uma série de atividades previstas para comemorar a data. E uma delas é a segunda edição do concurso de desenhos sobre os pontos turísticos da cidade. Mas aí eu já vou dar a dica, hein? Porque o prazo para as inscrições está quase encerrando. Podem participar estudantes do 5º ao 9º ano de escolas públicas e particulares. E em uma reportagem especial, veja como você e a sua escola podem participar e se inscrever. Uma folha em branco e lápis. Foi dada a largada. Chegou a segunda edição do concurso de desenho da NDTV em parceria com a Prefeitura de Joinville. É hora de preencher o branco com grafite, lápis de cor, tinta, a técnica que você preferir. A professora de artes entrou na brincadeira, mas a inscrição dela não vale. Só de estudantes do 5º ao 9º ano de escolas públicas ou privadas. Mas claro, a prof pode dar dicas. O principal tema esse ano é a valorização do trabalho deles. Eles mesmos se surpreendem quando olham aquilo que eles conseguiram produzir, né? E fugir dessa técnica do copismo, de pegar tudo pronto na internet, né? Eles vão lá, eles pegam uma ideia, mas eles colocam o seu olhar sobre a cidade em cima daquele trabalho. E essa meninada aqui está se preparando para representar bem a Escola Municipal Plácido Xavier Vieira. Cada um pode ter o seu, desenvolver o seu talento, o que gosta de trabalhar, o material que gosta de trabalhar, o grafite, a pintura, a aquarela. Eles desenvolvem com mais facilidade justamente porque cada um tem uma habilidade com alguma coisa. A pilha de desenhos só aumenta. Já são 95 candidatos que expressaram sua arte para contar qual o ponto turístico que eles acham que mais representam Joinville. Esse é o tema de 2022 e a Rua das Palmeiras tem espaço garantido na memória e na arte da Gabriele. Desde pequena eu passava lá com meus pais e eu sempre tive um apreço maior para aquele monumento. Eu desenhava outros monumentos antes, mas assim, eu achei que aquilo ia representar bem o que eu sentia, entende? E olha, tem mais trabalho saindo do forninho. Eu estou entre duas opções, né? O pórtico de Joinville e o moinho. Não sei, né? Eu vou ver qual vai ficar mais bonito para entregar. Só que todo artista tem seu jeitinho para deixar fluir o processo criativo, né, Nicolas? Em casa eu tenho meu canto, sim, sozinho para ficar desenhando, entende? Tipo, no meu quarto, fico lá ouvindo minhas musiquinhas, essas coisas. Beleza, não tem problema, só não perde a data. As inscrições terminam no dia 2 de março. Quem é veterana no concurso dá um empurrãozinho para incentivar os colegas, sem perder o foco, melhorar o desempenho do ano passado. Na primeira edição, a Manaíra usou muita cor para contar vários elementos culturais de Joinville. O desenho passou para a segunda etapa e deixou ela felizona. Fiquei feliz porque nunca me imaginaria num concurso disso. Aí bateu nervosismo, mas no fim fiquei feliz com o resultado. De novo, ela aposta nas cores e já está sonhando com a premiação. Participar com o representante da escola ao vivo no Balanço Geral e ainda tomar um café da manhã com o prefeito. O desenho vai virar um quadro e ficará exposto no gabinete. Eu fiz coisas diferentes, porque ano passado eu não consegui fazer, mas agora eu tive tempo para poder conseguir fazer misturas, técnicas bem diferentes. Homenagear Joinville, a senhora cidade que faz 171 anos no dia 9 de março. As escolas precisam enviar formulário de inscrição com um desenho na posição horizontal pelo portal ndmais.com.br. 10 desenhos serão escolhidos pela comissão julgadora. Os selecionados irão para a votação popular no portal ND+. No dia 18, a gente revela o resultado final no Balanço Geral. Os estudantes do 1º, 2º e 3º lugares receberão um certificado e a escola do desenho mais votado ganhará uma reportagem sobre a participação do concurso. Então, capricha aí e boa sorte! Eu achei que seria legal demonstrar um pouco das minhas técnicas de desenho. Bom, eu já imaginei, mas eu espero que não só eu, mas sim como os meus amigos também participem. O importante é colocar
a criatividade em prática, deixar fluir aí a técnica que você aprende na escola, que você recebe a dica da professora e se divertir, porque afinal é um concurso mesmo para incentivar a gente a olhar para a nossa cidade, que completa 171 anos, de uma forma diferente, para a gente demonstrar o amor que a gente sente por ela, o lugar que a gente mais gosta. Portanto, o tema eu vou reforçar para você é: que lugar, que ponto turístico da cidade hoje você contaria para todo mundo? Olha, minha cidade é conhecida por tal lugar. Tá aí, ó, várias demonstrações desses lugares. Você pode fazer um igual, de repente, com o mesmo ponto turístico, ou você pode escolher até um outro que, de repente, não apareceu por ali. Use a sua criatividade, a sua técnica e participe. Mas aí, ó, chega para cá. Volta para mim, porque aí eu vou dar um recado bem pertinho aqui de você, que é o seguinte. Vamos lembrar, carnaval tá chegando. Segunda-feira, escola fechada. Terça-feira, escola fechada. Então, o que você faz? Providencia lá com a sua professora, a sua escola. Falou, eu quero me inscrever no concurso de desenhos da NDTV. Eu quero, de repente, ter a oportunidade de ter lá o meu certificado, o meu quadro no gabinete da prefeitura. Então, já se inscreva até amanhã, sexta-feira, para você não passar apertado. Lembrando, né? Semana que vem, a carnaval vai estar fechado. Então, praticamente a sua oportunidade é hoje e amanhã. E aí, quem sabe, ó, você vai estar aqui comigo depois no estúdio, se você for o primeiro colocado. Imagina a gente conversando aqui ao vivo, junto com o representante da sua escola. Vai ser bacana demais. Então, entra lá, ndmais.com.br, tem todo o regulamento e a forma que você também vai poder se inscrever. Boa sorte!